Estou muito feliz de estar aqui hoje. Tenho um respeito muito grande por essa instituição e por todos que aqui trabalham, né? E estou aqui representando o CAS do Distrito Federal. Queria cumprimentar o CAS Goiânia. Foi onde eu fiz minha primeira prova de proficiência em Libras, há quase 10 anos atrás, né? E é muito bom a gente trabalhar num lugar onde a gente se formou e onde a gente se capacitou e onde a gente fez vários colegas também. E hoje eu atuo no CAS DF. Então, eu vou falar para vocês um pouquinho do que acontece lá. Um breve histórico é que o CAIS DF foi criado em 2002, com a culminância da Lei de Libras, né? A gente fez parte do Programa de Apoio à Educação de Surdos, que foi um programa do MEC, que criou o CAIS em vários estados. Esse CAIS, ele foi uma continuação de um programa que já existia na Secretaria de Educação do Distrito Federal, que era o PRODEA, era um programa para estudantes deficientes auditivos, e esse programa tinha como filosofia a comunicação total. Com a implantação do CAS, nós passamos a abordagem do bilinguismo, né? E o CAS hoje, ele nasceu e até hoje ele funciona como anexo de uma escola de ensino especial exclusiva. Então, eu brinco que a gente funciona no puxadinho, né? Aqui tem CAS que funciona na rodoviária, tem CAS que tem uma escola própria, mas nós ainda somos um módulo de uma outra escola e a gente luta e tem a perspectiva de ter uma estrutura, um espaço próprio para poder atender a nossa demanda. Então a gente funciona dentro dessa escola. O trabalho desenvolvido pelo CAIS, ele envolve as dimensões de aprendizagem, do desenvolvimento humano, a relação teoria e prática, a pesquisa a ser articulada no contexto social, é claro. Político, cultural, dentro das unidades escolares, nas unidades escolares especializadas, nas escolas da natureza especial e nos demais setores da Secretaria de Educação. A gente também atende a comunidade, né, e todo e qualquer âmbito na qual se insere o sujeito surdo na sociedade. Então, a gente leva em consideração a reflexão sobre essa prática cultural e busca o aperfeiçoamento técnico, pedagógico, social e ético de todos os envolvidos. O nosso público-alvo tem como alunos surdos, alunos deficientes auditivos, alunos oralizados, surdos com implantes, surdos com próteses, surdos com outras comorbidades. Nós não fazemos escolhas dos surdos que nós vamos atender. Nós somos o centro de apoio ao surdo e aquele surdo que chegar lá, ele vai encontrar o apoio que ele necessita. Nós também atendemos, temos como público-alvo os professores da Secretaria de Educação, a comunidade em geral, os intérpretes de Libras, os familiares, e a gente também atende os estagiários, os pesquisadores, os profissionais do entorno de Brasília, que é muito grande, não faz parte, né, da Secretaria de Educação do Distrito Federal, então a gente também atende esse pessoal. A nossa estrutura, ela ainda funciona como a original, criada pelo MEC, com quatro núcleos e uma coordenação geral. Então, nós temos ali a professora Genaína, o sinal dela é esse, ela teve com vocês no MEC ano passado, e também teve aqui ano passado no COINES. Abaixo, a gente tem o núcleo de capacitação dos profissionais da educação e comunidade, que no momento eu estou coordenando. Após, tem a professora Viviane, ela é surda, o sinal dela é esse, que está na foto, com implante coclear, e ela trabalha no núcleo de apoio pedagógico, que faz o atendimento educacional especializado para os alunos surdos. A professora Ellen, que vocês também devem conhecer, que teve aqui com vocês em 2016, e foi para o Maranhão, né? Foi muito bem elogiada no Maranhão, ela está no núcleo de convivência, que tem essa função de receber as famílias e os profissionais que procuram o CAIS buscando algum apoio. E a professora Carla, o sinal dela é esse. Ela está no núcleo de produção e adaptação de material didático. Então, eu vou falar aqui um pouquinho da atuação do CAIS DF.
A gente atua principalmente com o AEE para os alunos surdos, tanto da rede do Distrito Federal quanto do entorno do Distrito Federal, porque no entorno eles não têm esse atendimento educacional especializado, não tem sala de recurso, não tem professor fluente em Libras. Então, até o nosso público maior é do entorno do que da própria, do que do próprio Distrito Federal, porque no, nas escolas do Distrito Federal já é trabalhado com sala de recursos polo específica DA. Então, em cada escola, onde tem um grupo de até de 5 alunos surdos, é criada uma sala de recurso específica e é encaminhado os profissionais, professor de Libras, professor de português como segunda língua e de outras áreas, porque o DF ele trabalha com um AE diferenciado da proposta do MEC, eu vou mostrar um pouquinho para vocês. É, no sentido horário ali, o acolhimento e orientação às famílias, né? Isso é, um trabalho, uma atuação muito grande do CAIS, porque, como a gente está no Distrito Federal, a maioria das famílias que nos procuram, eles optaram por uma abordagem oralista, por causa do diagnóstico e por causa da influência clínica médica. E aí, quando essa abordagem não dá certo, essa criança chega na escola e há aquele atraso escolar, a não existência de um avanço, então eles optam por uma segunda via de escuta, que é a Libras, e aí eles buscam o CAS, e o CAS faz essa orientação, e essa criança passa a aprender Libras e a ter o intérprete de Libras também. O CAS também funciona como um espaço de pesquisa e estágio, a gente recebe estagiários do Letras Libras, estagiários do Pedagogia Bilíngue, pesquisadores que querem fazer sua pesquisa lá, colher os seus dados no CAS, então a gente recebe, estrutura e acompanha. O CAS no DF também é responsável, desculpa, eu não fiz o sinal do CAS DF, tá? Vou fazer para vocês. É, a gente também é responsável pela proficiência em Libras dos professores da Secretaria de Educação. Então, a gente tem uma banca, que a gente chama de banca de aptidão, que é a forma como a Secretaria de Educação chama qualquer aptidão na área da educação especial. Então, essa banca, ela vai avaliar as diversas atuações do professor na área da surdez, eu vou mostrar para vocês. O nosso carro-chefe também é os cursos de formação continuada, pelo que eu vi da maioria aqui, né? São os cursos de formação continuada. Ali no verde está difícil de ver, mas são oficinas, seminários, palestras, workshops. Nós também temos parcerias com outras instituições e nós temos um projeto de pré-vestibular e preparatório para o Enem para os estudantes surdos egressos do ensino médio, que nós também temos essa dificuldade de atender esse aluno que é egresso, porque a secretaria não reconhece, não envia verba, mas a gente também não abandona esse público, porque a gente sabe que ele precisa desse apoio para ingressar no ensino superior. E a produção do material didático em Libras. Então, no AEE, a gente segue um pouco do modelo do MEC, que é o ensino da Libras, né? O ensino do português como segunda língua e o ensino de outros conteúdos em Libras. E aí é nesse caso que nós temos professores específicos por áreas para atender esses alunos em Libras. Então, nós temos um professor que trabalha somente atualidades com os alunos surdos em Libras, um professor que trabalha matemática e raciocínio lógico, a área de exatas, a gente trabalha arte educativa, informática educativa, educação física e educação psicomotora, e todos os outros conteúdos na área de humanas, códigos e linguagens também são trabalhados em Libras. Nós temos esse atendimento ao aluno do ensino médio, que é Conhecendo o Mundo, Imagem, Palavra e Conceito, é um projeto que nós temos lá dentro, onde a gente trabalha história e ciências humanas. Tem o acompanhamento educacional pedagógico e psicopedagógico para os alunos, então a gente tem uma psicóloga e uma pedagoga que são responsáveis só por fazer esse acompanhamento. Nós também fazemos estudo de caso, com os casos omissos ou os novos alunos que ingressam, e orientação às famílias dos surdos. Na formação continuada, essa formação para os professores da rede,
A gente oferece os cursos de Libras básico, intermediário e avançado em 2 níveis, então sempre vai ter o básico 1 e 2, intermediário 1 e 2, avançado 1 e 2. Então, para você terminar o curso completo de Libras no CAIS-DF, são 3 anos. Logo após vem o curso de intérprete educacional, a gente chama de intérprete educacional porque a gente entende que o papel do intérprete na escola é diferente do papel de intérprete em outros setores da sociedade. Então, a gente trabalha com o conceito de intérprete educacional. Lá nós temos o curso de surdo e cegueira, que eu acho que é um curso que quase ninguém tem, né? É um curso bem interessante, é uma condição única, porque nós temos a professora Ellen, ela é mãe de um surdo e de um surdo cego. E lá em Brasília nós também temos a Fátima Carder Nascimento, que é uma referência na área de surdo-cegueira. E nós temos vários surdos cegos em Brasília, e um deles ingressou na UNB, e é o primeiro surdo cego a ingressar na UNB no Brasil. Nós temos um curso que chama Educação de Surdos, então todo e qualquer professor que quer trabalhar com surdo, ele vai ter que fazer esse curso, e o curso de ensino de língua portuguesa como segunda língua. A gente oferece formação continuada com instituições parceiras, então a gente fez uma parceria com a Defensoria Pública, a gente vai fazer um mutirão bilíngue para atender os surdos no dia 29 de setembro, então qualquer surdo que tenha qualquer dificuldade na justiça vai ter uma equipe lá da Defensoria com vários advogados e intérpretes para a gente fazer esse mutirão. A gente também deu um curso para os intérpretes de capacitação jurídica. Foi muito interessante, porque os intérpretes da secretaria são sempre chamados para atender demandas jurídicas e a gente nunca recebe essa formação, então foi bem legal. A gente tem um projeto junto com a Polícia Militar, que trabalha no batalhão escolar. Então, alguns policiais do batalhão escolar foram capacitados em Libras, a gente criou um número de WhatsApp no batalhão escolar, então, os surdos foram cadastrados, os surdos alunos da rede, e quando eles precisam chamar a polícia, eles mandam um WhatsApp para esse número e é deslocada uma viatura com os policiais fluentes em Libras. Isso está sendo um sucesso e a gente está começando a expandir isso para outros setores da emergência, né? Então, e os cursos para a comunidade, que são as famílias e qualquer profissional que nos procure e que tenha vontade de aprender Libras, eles são gratuitos e a gente oferece para a comunidade. Fora isso, a gente está sempre realizando seminário, palestra, workshop, roda de conversa, e temos o projeto Oficina Itinerante. Então, toda quarta-feira, a escola que quer receber uma oficina, liga no CAIS, faz um agendamento, fala qual é o tema da oficina que ela quer receber, produção de material didático, Libras como L1, como L2, intérprete, e aí a gente vai naquela escola e faz uma oficina só com os professores daquela escola. É um projeto bem bacana. A avaliação de aptidão, que eu falei para vocês, então, hoje, na Secretaria de Educação do Distrito Federal, para você trabalhar na área da surdez, você tem 5 opções lá, ó. Você pode ser professor de sala de recursos, você pode ser intérprete educacional, você pode ser professor bilíngue, que é aquele professor que vai atuar numa sala só com surdos e ele vai ensinar direto em Libras, professor itinerante, que é um professor fluente em Libras, que vai até escolas isoladas, escolas das áreas rurais, para fazer o AEE com aquele aluno que não tem condição de ir até o CAS ou não tem a sala de recurso na própria escola. Então, na estrutura do Distrito Federal, existe o professor itinerante de Libras, que ele vai atender esses alunos que estão isolados. E o guia intérprete, porque lá nós temos muitos alunos surdos cegos na rede, então nós temos também os guias intérpretes, e para trabalhar nessas, qualquer uma dessas 5 áreas, ele precisa fazer aptidão, passar por uma entrevista, comprovar a fluência dele e outras habilidades, dependendo da área escolhida, e aí ele está apto ou não. Então, só para mostrar para vocês, essas foram as entrevistas realizadas em 2018. A gente entrevistou 201 profissionais daquelas 15 cidades, eu acho, do Distrito Federal. E, como acabou, vou fechar com os avanços dos últimos anos, né? A gente teve um aumento muito grande na oferta da formação continuada, tanto para os professores quanto para a comunidade. Um avanço que foi muito bom para o CAIS é esse contato direto com o IMES. A gente vinha aqui compartilhar, né, fazer essas trocas e também receber a formação continuada lá no nosso estado.
Em 2015, a gente recebeu um seminário, foi muito bacana, de 3 dias, e 2016, aliás. E agora, em 2018, a gente recebeu uma oficina de produção de material didático, que é o que eu vou mostrar as fotos para vocês. Nós estamos no processo de uma construção de uma portaria para regulamentar a atuação do CAIS-DF, mas, enquanto essa portaria não é publicada, nós estamos congelados. Nós tínhamos 22 professores, saíram, ficamos 9 agora. E, desses 9, 3 já vão sair para o ano que vem de licença e não pode colocar ninguém no lugar. Então, a gente está numa situação bastante difícil até que essa portaria seja publicada. E perspectiva de uma nova estrutura e verbas, como eu falei para vocês. Então, a relevância é que o CAIS é um local de referência para atender a comunidade surda e um centro de formação. Essa aqui foi a oficina que a gente sediou esse ano. Professora Alessandra, aqui do INE, estava gravidona, enorme, né? A gente ficou morrendo de medo dela cair do palco toda hora. Foi pegá-la no aeroporto com medo dela passar mal dentro do avião. Mas deu tudo certo, ela estava de 8 meses. Ali no cantinho é a professora Clara, surda, do CAIS Mato Grosso do Sul, né, que o colega está aqui. Foi excelente a oficina, a Clara foi maravilhosa, ela conseguiu levar bastante novidade para a gente, então a gente acredita que essa interação entre CAIS e INES é muito legal, e ali é o fechamento da oficina. Eu tinha um vídeo para mostrar, não vou mostrar, vou colocar no grupo depois, não tem problema. E meu muito obrigada, era isso que eu tinha para passar para vocês.